Salve, salve, rapaziada do Integral TV, sejam muito bem-vindos. Rafael Brandão aqui com vocês. É o seguinte, hoje eu vou passar uma receita aqui pra vocês. Mentira, não vou passar receita nenhuma não, sabe por quê? Rapaziada, é o seguinte, como vocês sabem, tô em preparação, né? 16 semanas aí restam pro meu próximo campeonato e hoje vocês vão acompanhar um treino de perna, é isso aí. Vamos acompanhar o treino de perna, eu vou fazer minha refeição pré-treino aqui agora. Mas o foco do vídeo hoje é esse treino que eu vou fazer lá pra vocês. Pra quem não sabe, na verdade ninguém sabe disso, né? Mas quando eu tava há 14 semanas do Portugal Pro, foi logo que a Karen fez a operação dela, eu decidi que eu ia pro Portugal Pro. E aí logo na minha volta aos treinos ali, né, que eu tinha ficado parado e tal, logo voltando a treinar, eu machuquei minhas costas. E aí foi isso que me impediu de fazer minha preparação pro Portugal Pro. Eu machuquei minhas costas, ficou bem inflamado, eu fiquei várias semanas assim bem travado, praticamente uns 2 meses mais ou menos, bem travado assim, fazendo alguns exercícios básicos, bem só sentado, com apoio, sem nada de usar muita lombar, muito, sabe, essa região do core ali, porque eu tinha machucado ali a minha lombar. E aí, agora, depois de algum tempo, que eu tô recuperado e tô conseguindo voltar aos treinos aí a 100%, né? Então eu tô treinando mais pesado, perna, costas. Agora que eu tô voltando a fazer remada, agora que eu vou voltar a fazer terra, meio terra, agachamento. Porque todos esses exercícios eu tava limitado, né? Eu estava limitado por conta dessa lesão que eu tive aí na lombar. Mas graças a Deus já passou, né? As pessoas ficam, né, algumas pessoas julgam, falam, não sei o que, porra, não foi pro campeonato, não sei o que, mas na realidade nem sabem o que acontece. E eu nem gosto de ficar falando essas coisas porque, mano, história triste todo mundo tem pra contar, tá ligado? Então eu passei por isso aí e quis guardar pra mim, mas agora eu tô compartilhando aqui com vocês porque foi algo que já passou, que já aconteceu e hoje já tá 100% resolvido. Mas é isso, agora hoje eu venho fazendo uma progressão aí no treino de perna, no agachamento principalmente. Meu primeiro treino que eu fiz agachamento foi há 4 semanas atrás. Eu fiz ali com 30 quilos cada lado, e depois 50, depois 60. Aí hoje a gente vai aumentar um pouco mais e ver como que tá. Então eu tô progredindo ainda nesse exercício, né, que é o agachamento, mas o leg, cadeira extensora, todos os exercícios eu já tô conseguindo fazer normalmente no 100%. E vocês vão acompanhar esse treinão de perna aí hoje, demorou? Então, não se esqueça de curtir o vídeo, compartilha, deixa seu comentário construtivo aí. Se tiver alguma crítica, deixa aí também, mas, mano, vai devagar, velho, porque a gente tá aqui todos os dias produzindo conteúdo pra vocês, aí, tipo, chega lá e vê, porra, não sei o que, blá, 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 velho, calma, calma, vamos devagar, sem acelerar, entendeu? Vamos fazendo o nosso trampo aqui, compartilhando tudo aí com vocês, demorou? Então, vou fazer minha tilapinha aqui. Uma dica pra vocês aí que vai comer tilápia é o que? Deixar temperada de um dia pro outro. Porque tilápia, se você pega assim na hora e coloca na frigideira, mano, fica terrível. Então o que você faz? Coloca um pouquinho de limão, sal, uma pimenta do reino. Eu coloquei aqui lemon pepper, já era, de um dia pro outro. Ela vai ficar muito mais macia, porque o limão meio que já dá uma, não sei lá se é uma cozida nela, mas ela já fica mais macia por conta do limão.
Galera, não sei se vocês já viram aí, provavelmente vocês devem ter visto, mas olha quem tá de volta. O nosso queridinho número 1 do mercado, o Evra PW. E ainda é o seguinte, ele veio dessa vez com uma formulação ultra concentrada. Então numa dose de 5 gramas, se liga só, tem 2 gramas de betalanina, 200 mg de cafeína, 1 grama e 200 de taurina e palatinose. Esse é o pré-treino mais concentrado que você vai encontrar no mercado. Uma dose de 5 gramas do Evra é equivalente a uma dose de 8 a 10 gramas de qualquer outro pré-treino que tem no mercado. Então, se você fizer as contas, você precisa tomar 2 potes de qualquer outro pré-treino para dar um pote do Evra. E ainda é o seguinte, não sei se vocês estão sabendo, mas está rolando uma promoção lá no site da Integral Médica, que não é só no site da Integral Médica, tá? Na realidade é no Brasil inteiro aí. Vão ter, se eu não me engano, 3 ou 4 mil potes premiados que vai ganhar esse scoop aqui, ó, de inox. Bem foda. Vários detalhezinhos aqui, ó, darkness e tal. E um chaveiro também. Eu já tenho o meu, então se você quer garantir um scoop desse aqui, compra o seu Evra. Quem sabe você pode ser um premiado desses aí e também adquirir o seu scoop. Então vou tomar aqui, ó, uma dosezinha. Thank you.
Vamos. Ah. Vai sim, vai sim, vai sair. Bora. Vamos que vai. Vai. Dois. Vamos. Três. Focado. Quatro. Vamos. Cinco. Tênis. Foi um treino bom, a gente está conseguindo evoluir nas cargas, a gente vem trabalhando uma progressão de cargas, a gente conseguiu colocar 780 kg, se eu não me engano, ali no leg press, que por ser uma máquina a gente consegue ter um pouco mais de segurança, a gente fez uma progressão de cargas também nos agachamentos, e a nossa meta, a nossa visão assim, é sempre estar progredindo,
ir visando o físico do Rafa, vendo as melhoras, vendo o que a gente precisa bater em cima e sempre progredir. Hoje a gente fez um trabalho com máquinas e um pouco de exercícios livres também. No próximo treino a gente dará mais ênfase em glúteos e posteriores, porque a gente está trabalhando dessa forma. E sempre pensando na progressão de cargas, vendo se o Rafa está realmente fazendo o movimento da forma adequada e sempre com muita segurança para que a gente consiga chegar até o fim da finalização, progredindo sempre e evoluindo. Pensando na lesão que o Rafa teve, a gente teve que adaptar muito nos treinos. Então, assim, a gente está numa fase que a gente está vendo as respostas do corpo do Rafa, como ele está respondendo aos treinos. Hoje mesmo a gente conseguiu trabalhar com um pouco mais de carga, mas optamos por colocar mais cargas numa máquina, por ter mais segurança, mas também não deixamos de fazer exercícios livres, que é muito importante. A gente coloca mais carga quando a gente tem mais segurança. Quando eu vejo que o Rafa está seguro para ele fazer tal movimento, se ele não está seguro, ele não está se sentindo bem, a gente não vai passar da linha ali nas cargas. Então a gente está tomando muito cuidado nessa fase, principalmente porque é uma preparação muito importante para nós. A gente precisa mostrar o melhor físico do Rafa e eu acredito que a gente vai conseguir.
o treino a gente sempre chega com o intuito de superar o treino anterior. Então esse treino a gente conseguiu superar o nosso último treino de quadríceps. E provavelmente no próximo treino a gente vai superar o de hoje. Essa mentalidade que você tem que ter para conseguir evoluir. Se você chegar aqui semana que vem e fizer o mesmo treino que você fez essa semana, você não progrediu, você não evoluiu, você não buscou e superar os seus limites. Então é isso que a gente vem fazendo a cada semana e vem trazendo resultado.